Porto Velho, 18 de fevereiro de 2012. Com 32 anos de criação, mais uma vez sai às ruas a banda do Vai Quem Quer. Aliás, a banda do Vai Quem Quer, a cada ano... Maravilha! A banda do Vai Quem Quer, maravilha! Porto Velho só tem coisa boa. Vocês estão de fora, vem curtir, meu Deus, que gostoso! Foi imprevisível isso. Porto Velho, 25 de fevereiro de 2012. Hoje é o dia que acontece o desfile das escolas de samba de Porto Velho. A escola de samba Asfaltão nasceu no dia 17 de fevereiro de 1971, a partir de um desfile improvisado por um grupo de funcionários que trabalhavam numa antiga usina de asfalto localizada aqui no bairro Embratel. Estou aqui na frente da Circunscrição Regional de Trânsito de Porto Velho, onde servidores do Detran de Rondônia se encontraram para realizar um manifesto em apoio aos servidores do interior do estado. E aí, tranquilo? Hoje é dia 21 de abril de 2012, data em que comemoramos o Dia de Tiradentes e também a fundação da cidade de Brasília, a capital federal. Hoje também é o dia do Basta à Corrupção. O que faz com ele? Se deixa ele, vai morrer. Guajará-Mirim, 30 de abril de 2012. Hoje é o dia que a estrada de ferro Madeira Mamoré completa o seu primeiro centenário. No dia 30 de abril de 1912, foi instalada a última dormente desta ferrovia, que é tida como a primeira mega obra da Amazônia. E aí, tranquilo? Bom, hoje é amanhã de um dia útil, né, 7 e pouco, e resolvi tirar esse espaço para fazer este vídeo. Porto Velho, 23 de junho de 2012, eu sou Simon Hill. Julgamento de Branca Dias. Já faz um bom tempo que está em cartaz, infelizmente não tive oportunidade de vir antes, mas agora finalmente estou podendo estar aqui e acompanhar este belo trabalho, que é uma produção local, uma produção de artistas daqui de Rondônia. Porto Velho, 28 de junho de 2012. Eu estou aqui no terraço do novo prédio da Policlínica Oswaldo Cruz. Você confere imagens do Rio Madeira. Finalmente cheguei no meu destino, a cidade de São Paulo, depois de uma longa viagem. Senhora Maria Auxiliadora Lobo de Souza, ex-ferroviária da Estrada de Ferro Madeira Mamoré. Senhor Simon River, documentarista. De forma breve, a Estrada de Ferro Madeira Mamoré foi construída no período de 1907 a 1912, sendo fruto do Tratado de Petrópolis, assinado entre as repúblicas do Brasil e da Bolívia. Rolim de Moura,
15 de julho de 2012. Bom, depois de um longo período de viagem partindo de Porto Velho em um ônibus muito frio, aliás, foi numa madrugada que eu vim pra cá, finalmente cheguei aqui na cidade de Rolim de Moura. Nova Mamoré, 20 de julho de 2012. Este é um dos 52 municípios do estado de Rondônia, localizado entre aqueles de maior relevância histórica, no caso Porto Velho e Guajará-Mirim. Nova Mamoré, 21 de julho de 2012. Hoje é o dia do aniversário desta municipalidade, em que, durante 3 dias, aconteceram diversas atividades alusivas à data. Oi, bom dia. A gente faz 25 anos que chegou de lá da Espanha, aqui na região. A gente lá estudava história, isso é a importância do patrimônio, de não recolher esse patrimônio e não esquecer.